me of you. Your face reminds me of a better place, blue as the sky. Oi pessoal, cheguei aqui em Lisboa, Portugal, e vou aguardar até a hora do meu embarque. Vai ser 4:30 da tarde. These white clouds, missing you till the end of the world. Então, gente, pra vocês que não sabem, essas maquininhas aqui, a gente, essa aqui no caso, a gente coloca aqui o coloca o número, a numeração que você quer. Por exemplo, quero uma água, então vou colocar um 46. Você coloca aqui 46 e aparece aqui o valor em euros. Então você pega e coloca a moeda. Aí você coloca aqui a moeda de um euro. Vai colocando 10 centavos de euro. Mais 10. Mais 20. Mais 50. 10 centavos de euros. We were so bright, like the sun.